comunidades de hoje no Tadão Salto, Mora Nídia, tinha anunciado logo no sumar do nosso programa de Santo Antão, no Alconchê Fontainhas, no Banes Viagem com nós ali, Chapo. Ribeira Grande, terra morena, vocês crioula, ojo de serena, terra sal, encantadora, terra de luar e serenata, Ribeira Grande, terra morena. No desgar num dia de festa, dia que Fontainha estava de comemorar ser Santa Padroeira Nossa Senhora da Assunção. Festa que, normalmente, te leva bastante gente para lá. Se fosse num dia normal, lá andava tendo tão de gente assim. População recebe a notícia de ser Património Cultural e Natural Nacional com bastante satisfação. Mode, de se forma, este acreditar que muita coisa te bem mudar e melhorar. Maior desafio era a estrada que te grinha assim na obras de requalificação. E brevemente, ele está de pronto. O que é que te fez com que, nesse momento, maior preocupação e perda de população? A associação recebe essa notícia com naturalidade, porque dentro de nós já não sabia que nós era um património cultural e natural de Cabo Verde. Então, não recebo de uma forma natural. Agora, a nossa expectativa é que esse reconhecimento te trazer benefícios para a zona, onde é que os benefícios te fazer que a zona te crescer a nível populacional, que tem vindo a perder ao longo dos anos, é a nossa maior preocupação. A preocupação da associação é aquele decréscimo de população, que assim é muito pouco, é cerca de 41, 42. E pessoas que têm na zona. Falta de rede móvel e um posto sanitário é também alguns daqueles dificuldades enfrentadas que, segundo os jovens, precisa ser resolvido para a localidade ganhar dimensão que ela merece. Vou visitar Fontainhas, vou querer fazer um live, digamos, de uma zona que é considerada um património cultural e natural de Cabo Verde. Bom, de poder fazê-lo porque ainda é rede móvel. Então, aquela é uma coisa. Também este mais rápido possível. A Fontainha ainda tem tchau coisa que pode ser melhorada, né? Próprio a nível de jovens, né? Criar mais oportunidade para jovens, próprio líder da localidade e não só. Próprio a nível da gente mais idosos, criar condições para eles, porque tem tchau pessoas idosas na zona, que às vezes ficar na casa, criar condições que para sair de casa, criar um lugar de lazer, né? A nível de saúde também. Um posto sanitário, digamos assim, que seria uma forma de pessoas, em vez de deslocar para o ponto de solo ocupação, que para consultar seria uma forma de ter um posto ali. Mas o que é que não pode dizer em relação à cultura desse povo? Muita coisa. Não também começar para dança, ou melhor, para contradança, que é um daqueles marcos dessa aldeia, que com o tempo beta desaparecer, mas que, moda Davidson Mota dizer, precisa de um juntamão para ser resgatado. Segundo que já antepassado de nós te dizer, aquele contradança de Fontainha é aquele original que os franceses trazem. Então, ele vai-te perder. Um vez, tipo, mas não tem vindo chinelo na escola, que a mim, quando me era de primária, me estava a aprender na escola. Então, nergas professor que tem chinelo no gelo, mas não tinha pessoas que têm chinelo no gelo, e onde é que não estava a dançar em vários lugares. Então, que ele perder com o tempo. Não me este resgatar. Isso não hoje é património cultural. Não me este trabalhar com o Ministério de Cultura e para resgatar contra a dança de Fontainha. Mas veio dessa comunidade que, 94 anos, Teófilo Delgado te conta-nos um guizinho da história de contradança na Fontainhas. De danças que eu aprendi na Figueiras, era uma senhora que passei lá, e por década de 1600, que ele passei lá, eu levei-lhe para casa, então ela está dançando na voz de viola e vico, com o som de tocar viola e cantar. E então, ela disse que eu estava a ensinar uma dança de ser terra. Então, ela ensinava-se dança de contradança, que era Norte de França. A primeira marca, a gente chama de Chanegré. A segunda marca, a gente chama de Lepoule. A terceira marca, a Vixedam. A quarta marca, Ronde Catacoté. A quinta marca, Igodô. Fonk Tembe é uma tradição que ainda existe e ele é bastante procurado. A senhora te conta a nós, maneira que a gente fez ele.
É fácil. Não te põe banana, não te põe farinha, um bocadinho de farinha de mandioca, não te põe um bocadinho de açúcar, não te põe um pitadinho de sal, que nem muito para não salgar. Mas não te põe banana, é vontade para ficar na condição. É assim. E depois, como é que você fez? Você te misturaste tudo? Depois, muito misturaste tudo, muito bem. Muito bem. Rolés. Põe na folha. E depois levar para o forno, não te vai botar lume primeiro. Depois, não tornar. Já que ele coisa, já ele vai não tornar até outro. Depois, não também voltar. E quando voltar, não tornar para o outro lume. Quatro lumes que ele tem que levar para essa. O povo de Fontainhas é que te espalhou-te para os vários cantos da ilha e de Cabo Verde, tem tudo para voltar e investir na sua terra, considerou-te património cultural e natural nacional. Esse é desejo de quem quer ainda de morar lá. Olha lá, moda de azar, cheio de gente, na rua e que as casas, tudo habitou-te.